Meu Deus, Vinícius! Vinícius, Vinícius! Ô, garoto, você desperta, tá quente aí. Não, calma aí, meu amigo. Você viu o menino que... Ai. Fala com a ambulância ali. Bombeiro, bombeiro. Fala aí, menino. Fala o menino, aí, menino que tava no carro. O nome dele é Vinícius, ele é meu melhor amigo. Calma, guria. Teu amigo, ele vai se transferir pra um hospital. Ai, meu Deus. Mantenha a calma. Tá, mas ele tá bem? Como é que hospital? Ele tá? Eu posso ver ele? Porque eu não tô conseguindo calma. Calma, senhora, calma. Tá precisando de assistência aí, ô ambulância? De boa, bombeiro. Só paga esse bagulho. Vai, onde... Como é que ele tá? Por favor, me fala. Ele... Calma, ele foi transferido agora pro hospital Hospital, tu conhece? Sim, daqui, né? O hospital daqui. Da cidade. Ai, tá. Ele foi transferido pra lá. Ai, caralho. Mas nós precisamos do documento dele. Tu tem alguma identidade? Não, eu não tenho, mas eu sei onde ele mora. Eu posso ir lá pegar. Então, se tu sabe, tu pega e leva pra lá. Teu amigo, ele tá meio ruim. Tá muito mal, né? Mas não pode falar mais nada. Tá, mas vocês vão acionar a polícia, né? Pra averiguar quem fez isso, né? Claro. Só foi alertada a polícia. Tá, eu vou na casa dele e vou direto pro hospital. Obrigada. De nada. Nossa, mano. Se eu achar essa garota... Amor. Essa menina vai se ferrar na minha mão, cara. Eu vou acabar com a vida dela. Vai, moto. Tá. Ui, meu Deus. A polícia tá chegando. Eu vou ter que ir na casa do Vinícius, pegar os documentos dele. Vou levar no hospital. E de lá, eu vou na polícia. A gente vai ter que dar um jeito de achar essa garota, mano. Garota filha da mãe, desgraçada. Deixa eu deixar a moto aqui. Que vai que essa desgraçada tá aqui, né? Cadê minha arma? Ai, dá pra subir por aqui? Ai. Olha lá. Mão pra cima. Ai, caralho. Bota a mão pra cima, desgraçada. Ah, filha da puta. Calma aí, eu vou atrás dela, eu vou virar minha moto. Ai, vai. Depois eu pego o documento dele. Ai, tem que dar um jeito de pegar essa garota agora, mano. Não quero saber se ela corre bem de carro ou não. Agora pra qual lado que ela foi que eu não consegui ver. Ai, caraca, acho que ela veio pra cá pra esquerda. Ai, cadê essa filha da puta? Ela ali. Para, sua arrombada! Ai, freia, senão eu vou bater. Ela tá pegando o carro do Vinícius pra quê que essa cachorra tá inventando? Ai, caralho! Ai, meu Deus! Caralho, ela pulou direto. Calma aí. Ai, moto. Nossa, ela já deve ter estourado o carro dele já. Ai. Caralho, cadê essa garota? Tem que dar volta por ali. Ai. Cadê essa filha de uma puta? Será que ela conseguiu passar por aqui? Deixa eu ver. Cadê? Não, tá aqui. Mano, eu não sei como é que o carro do Vinícius sobreviveu a essa... Para o carro! Nossa, mano. Filha da... Eu não vou enfiar minha moto lá. Merda, mano. Quer saber? Eu vou pegar ela. Eu vou dar a volta por lá. Deixa eu pegar essa filha da puta agora, mano. Cadê? Ela voou. Então vai cair do lado de cá. Eu que não ia voar junto com ela. Cadê o carro? Ah, tá ali. Calma aí que eu tenho que dar uma volta por aqui agora. Aproveitar que tá todo mundo fazendo merda nesse trânsito, eu vou fazer também. Espera! Louca! Cadê essa filha da puta? Sai do carro agora! Sai do carro! Filha da puta fugiu! Caraca, o carro do Vinícius todo quebrado, mano. Ela deve ter ido pra lá. Ai, aqui atrás dela. Pior que eu vou ter que ir na contramão aqui, né? Pra poder enxergar, porque eu não enxergo bem. Cadê ela? Tem que olhar bem, Bia. Arregala bem os olhos pra você conseguir enxergar ela. Ela ali. Será que ela vai ouvir o barulho da moto? Dá pra pular aqui? Tá. Cadê ela? Acabei de ver ela aqui. Ah, tá ali. Filha da puta, para aí. Ai, meu Deus, não era ela.
Cadê? Cadê essa maldita dessa garota, mano? Ui! Cadê minha... Deixa eu ver se ela tá pra cá, pra dentro, que eu escutei o tiro aqui. Sai da frente! Cadê essa vagabunda? Hoje eu mato essa piranha, eu não quero nem saber. Pode correr todo mundo mesmo. Ai, tá atirando! Cadê essa vagabunda? Parece sua vagabunda, cabaçuda! Deve estar pra lá. Ai! Ai, caralho! Guarda a arma. Polícia. Olha, tá no... Filha da puta, atirando na polícia. Ô, sua arrombada! Ai. Ou eu vou morrer, ou ela vai morrer. E se eu for que nem... A polícia, cacete. Ui, caralho. Corre pra cá. Ai, vai, vai, vai. Agora eu vou ter que dar um perdido, né, meu Deus. Tomara que eu não perca a minha moto. Vou ter que dar um perdido na polícia e dar um jeito nessa piranha. Ai. Tina! Sai desse carro, sua filha da puta! Sai do carro! Ai, carrega! Ah, corre! Essa merda dessa polícia que tá parada lá embaixo, por que eu não venho aqui me ajudar? Também que se eles me pegarem, eu acho que eu também vou presa, né? Corre, gorda! Corre! Ai, cacete! Cadê ela? Vou guardar essa arma pra ninguém ver. Eu vou ter que pegar minha moto agora. Não lembro nem onde eu deixei a merda da moto. Só... Vagabunda! Ai! Filha da puta, roubou minha moto ainda. Que desgraçada, mano. Cadê a polícia? Tá tudo parado ali. Pior que se eu pegar um carro aqui na frente, eles vão... Vamos ver, né? Que merda de trânsito é isso que ela causou aqui, cara? Olha isso. Deixa eu passar aqui, dá licença. Ai. Cadê? Pra onde que ela foi? Ai, meu Deus. Ai, tá acontecendo... Quer apostar? Deixa eu pedir. Me ajuda, polícia, pelo amor de Deus. A mulher tá tentando matar meu amigo. E eu também. Já sei. Vou acionar o GPS da moto. Deixa eu vir pra cá. Vou acionar o GPS e vou ver onde essa porra dessa moto tá. É agora. O GPS tá avisando. Mostrando que ela tava aqui na... Como é que eu vou atravessar aqui, meu Deus? Tava aqui na água. Deixa eu passar, deixa eu passar. Espera. Ai, deixa eu guardar o telefone. Ali, parece que ela tá ali mesmo. Será que eu consigo pegar minha arma aqui sem ninguém ver, meu Deus? Calma. Ai, filha da puta. Desce esse helicóptero. Ai, quase caí. Quer dizer, quase me machuquei. Desce o helicóptero, filha da puta. Nossa, mano. Ai, cacete. Ai, caralho. Para esse helicóptero. Ai, nem sei se tá dando algum dano, mas... Ai, não tem a mira tão boa assim. Vai cair, já tá girando, filho. Filha da puta. Ai, minha moto. Cadê? Eu vi ela caindo aqui na frente. Ai. Será que eu vou conseguir passar ali? Ai, meu Deus, que ninguém chame a polícia. Ai! Porra! Ai! Deixa eu ver se eu acho essa filha de uma puta aqui. Ela vai se arrepender, nem que eu vá presa. Eu fiquei anos presa. Vale a pena. Ai! Cadê essa... Essa puta? Eu tenho que ter certeza, senão essa merda vai voltar.
Parece aquelas merda de série ruim que tem uma porrada de tempo... Então, a polícia. Aqui, polícia! Ai, deve estar pra lá, né? O helicóptero tá ali. Ai, meu Deus, eu matei alguém. Ah, foda-se também, não tô nem aí. Ai. Cadê? Nossa. Cadê essa porra? Esse corpo dessa desgraçada, dessa menina. Daqui a pouco vai vir um bombeiro aqui, né? Sei lá. Viu a explosão? Pena que eu não posso pegar a arma que se... Se não dava... Socorro! Socorro! Dava um tiro na tua cara de novo aqui, ô sua desgraçada. Socorro! Ai. Ai. Pior que eu vi um barco passando. Socorro! Socorro! Aqui! Socorro! Que porra de barco que não volta? Filha da puta. Espero que você apodreça no inferno, sua filha de uma puta desgraçada. Tomara que a onda não leve ela. Vou ver se eu consigo pegar o barco. Cadê? Ai. Viva ela não tá, porque ela tava boiando ali e não tem como. Tava lá no fundo. Ai, meu Deus, agora é... Tem que pegar os documentos do Vinícius pra poder levar. Mas eu vou pegar esse corpo dela primeiro e depois dou um jeito. Ai, tomara que o meu amigo esteja bem. Não sei o que eu faço, eu ligo pra polícia. Ai. Cadê o barco que tava aqui? Socorro, socorro! Aqui, aqui, aqui! Socorro! Cacete de asa! Ai. Vou ligar pro bombeiro. Tá, deixa eu sair. Eu ligo pro bombeiro. Ai, fica mais fácil. Ai. Ligo pro bombeiro e venho e busco o corpo dela e depois eu vou no hospital ver o Vinícius. Mais fácil.